Fala galera, bem-vindos ao canal Teu Dispositivo. Eu sou o Paulo Ricardo e hoje vamos aprender como instalar aplicativos no TV Box. Então, bora lá? Então galera, muito simples estar instalando aqui aplicativos aqui no TV Box. Nós vamos estar abrindo aqui a Play Store, que é a loja de aplicativos. Aí nós vamos estar vindo aqui em My Apps. E aqui nós vamos estar abrindo a Play Store, aquela mesma Play Store do celular. A diferença é que aqui é o Android TV. Aí nós abrimos aqui a Play Store. Aqui tem vários apps, você pode estar pesquisando pelo app que você quer também. Olha aqui galera. E aqui você vai poder estar procurando pelo aplicativo aqui que você quer. Por exemplo aqui, quero instalar esse aplicativo aqui. Aí você clica no que você quer instalar. E aqui você clica no botão aqui instalar. Clicou no botão instalar, olha aqui, ele vai estar iniciando o processo de download e logo em seguida o processo de instalação. Depois que instalar, é só nós clicar no botão abrir, para estar abrindo o aplicativo. Então essa é a forma, no caso, de você estar instalando aqui aplicativos no TV Box. Se vocês gostaram dessa dica, se inscrevam no canal, deixem um like, comentem, compartilhem. Valeu!